Bangladesh tem que ir para os Estados Unidos, entendeu? Os vizinhos estão tudo indo, fizeram aquele esquema de migração ilegal, hipotecar a casa e tal. A gente vai fazer o mesmo e vai ir para lá, entendeu? Ah, não sei qual é isso, né? Yara tá trabalhando agora nesse novo emprego dela, tá gostando lá. E tem a questão dos documentos, né? Muita democracia. Ah, não sei. Ah, eu tenho um colega que foi e falou que os documentos é só tirar o passaporte, tudo direitinho. E ele me deu as instruções. E lá a Yara vai poder trabalhar, né? Claro, ganhando bem mais. É, pode ser. Mas amanhã a gente continua essa conversa, eu tô muito cansada. Tá bom? Tá bom. Boa noite, eu vou ajeitando. Ô Felipe, aqui, você fica morando de aluguel, você é besta, rapaz. Compra minha casa, eu vou ter que resolver um negócio, eu vou vender ela. A sua você casa? E tudo. É, eu tenho que vender, não tem jeito. Mas tem certeza mesmo? Tem. Rapaz, então tá bom, então eu vou comprar ela. Aí mais tarde nós encontramos ali pra poder passar o dinheiro. Então tá bom, então, você vai gostar, você sabe como é que é. E aí, Marcão, de boa? De boa, mano. Boa, mano, tô chateado. Por causa de quê, mano? Vai ter um jogo aí sábado e não fui convocado, não, hein? Pô, mais uma vez sem estar nesse time aí, como é que aconteceu? De novo, velho, esse só é foda. Nossa, cara. Bom pra vocês aí? Bom. E aí? Bom. Aqui, ó, posso ter uma palavrinha, uma conversa em particular com o senhor aí? Pode, mano, já tava saindo aí, já sei. Ele tá aqui, saiu. E você viu a escalação que saiu essa semana pra... Ah, eu vi, mas então... O que eu queria falar com o senhor? O senhor tá fazendo aquele esquema aí de fazer o pessoal ir para os Estados Unidos? Como é que tá funcionando isso aí? Forma de pagamento e tal? Claro, mas eu preciso de uma garantia como pagamento. Ah, eu vendi a minha casa lá, entendeu? Tô tendo uma graninha. Mas lembrando que se não passar, não devolvo dinheiro. Ah, mas... Tem que arriscar. Então tá bom, então. Tá fechado. Depois você me explica tudo direitinho. Falou. Felipe, ué. Boa tarde. Ué, Felipe. Nunca trazou o dinheiro da casa? Ah, só, mas você não era em rua assim. Você sabe como é que essa cidade tá perigosa, né? Então eu vou lá transferir aquilo. Tá bom, então. Boa sorte. Lá, e vou ver se dá certo isso aí. Obrigado, tá falando. Amor, já tá tudo pronto pra viagem? Passaram as roupas e tá tudo aqui. E aí, Yara, tá no banheiro até agora. E você, Yara? Vamos, gente. Cuidado para não cair para ter. Vamos, gente. Vamos, nós estamos nos perdendo. Ai, não! Levanta! Como? Ah, tudo é minha família! Não! Tudo é minha família! Senhor! Eu não explico ninguém! Rose! Calma, é assim não, senhor.
Senhor, deixa eu entrar aqui com a minha família. Por favor, nós perdemos tudo. Por favor. Senhor, sem a documentação e o visto, o senhor não poderá permanecer em sua estadunidense. O senhor será redirecionado para uma sala pertencente a seu país agora mesmo. Tá vendo só? Não tem outro jeito? Senhor, não tem nada que eu possa fazer. Segurança, pode levar. Thank you. Vocês poderiam dizer para mim qual o motivo que traz vocês aqui? Ah, senhora, é um sonho americano, né? Como todo brasileiro veio aqui por meio de imigração ilegal, né? Vou Mas o, você só tinha permissão de chegar até a cidade do México. Sim, esse é o esquema, né? Mas é ilegal. Vocês infringiram todas as leis do nosso país. Abismo do risco, né? Mas tentamos arriscar. Pois é. De vida. Pois é, mas vocês arriscaram até perder a vida de vocês. E de forma ilegal. Nosso país tem a comercialização muito boa com os Estados Unidos da América e com essa imigração que vocês fazem, vocês estão afrontando essas leis americanas. E com isso, a gente tem que analisar a documentação de vocês para ver o que pode ser feito para poder retornar vocês para o Brasil. Mas, por enquanto, o que eu posso dizer a vocês é que vocês ficarão detidos até que se analise a documentação, tá? E que eu tenho para dizer a vocês que o tempo que vocês vão ficar detidos é imprevisível. Tá?
E agora que nós perdeu tudo? Não temos casa, vamos ter que recomeçar tudo de novo. Olha, eu posso ver com a dona Isabela se ela pode estar conseguindo tudo de volta. É, então vamos ver com ela então. É a única escolha. Oi, dona Isabela. Oi, querida. Como é que você tá? Tô bem. Então, eu queria saber se tinha como a senhora me dar um serviço de volta. Claro, você tá interessada? Tô sim, é porque a gente foi tentar ir pros Estados Unidos, só que não deu certo. Ah, sim. Tudo bem, então. Mas, sobre... A gente não tem lugar pra ficar. Ah, a gente tem um quarto ali, se você quiser. Sério? Sim. Que bom. Como foi sua ida para os Estados Unidos? A minha ida foi terrível. Eu hipotequei a casa, pensando que ia dar certo. Eu perdi ela, por conta que não consegui entrar nos Estados Unidos. O coiote não devolveu meu dinheiro e ficou por isso. Mas tenho curiosidade porque eu e minha família estão pensando em falar daqui a um tempo. É, mas eu não tenho dinheiro não, seu Roger. Igual eu falei, eu perdi a casa, tô sem nada. Ah, como assim, seu Roger? Qualquer ajuda financeira. Ah, então eu aceito sim, seu Roger. Inclusive, se eu entrar lá, dar tudo certinho, eu vou pagar o senhor direitinho. A gente pode conversar sobre isso, né, amor? Tá bem. Dona Amor, tô sentindo que dessa vez vai dar certo. Seu Roger vai arrumar o visto pra mim, você e a Yara. Vamos para os Estados Unidos em segurança, com o visto Green Card. E vamos trabalhar bastante lá para reconquistar tudo o que perdemos. O que, que você acha disso? Acho que vai dar certo, sabe? Seu Roger é um camarada muito bom. E aí, vamos confiar nas mãos de Deus. Tá, amor. Olha, seu Roger, muito obrigado por tudo que você tem feito pela nossa família. Eu agradeço de coração mesmo, porque sem o senhor a gente não teria um futuro digno, entendeu? Muito obrigado. E eu vou pagar o senhor direitinho, não se preocupe. Fala no céu, não precisa. É mérito. Tchauzinho pra vocês também. Muito obrigado por tudo. Obrigada. Cara, não preciso pra você. Pode falar. Eu queria que eu fosse na metade mesmo. Pode ser. Ah, você vai concordar, né? Tá. Então, tá. Mas pera, eu tenho uma amiga que tem um restaurante lá nos Estados Unidos. Se você quiser, eu posso dar um inteiro pra você. Ah, eu agradeço de coração, nós vamos precisar mesmo. Passageiros com destino para os Estados Unidos. Tchau. Embarque autorizado pelo Portão G.
Planície, Matheus. Oi, bom dia. Planície, Matheus. Pelo banheiro. Não faz muito barulho, porque eu estou trabalhando em casa, tá? Aí eu preciso de foco. Tá bom, senhor. Que barulho é esse? Desculpa, senhora. Desculpa, sua imigrante! Quebrou meu vaso! Eu juro, eu posso pagar. Pagar com o quê? Nem dinheiro você tem! Desculpa, eu vou lhe pagar. É pra juntar mesmo. Senhora? Desculpa, tem que desligar agora. Me desculpa o quê? Não quero que você trabalhe na minha casa mais. Pode ir embora. Não precisa nada. Vai embora. Sai da minha casa! Oi. Oi. Então, aqueles amigos seus do Brasil ainda estão precisando desse trabalho? Sim, você. Não, é que eu tô com duas vagas. Ah, tá bom, vou avisar eles, ok? Ok. Bom dia. Você tá fazendo de algum emprego ou alguém que esteja precisando de alguém trabalhar? Eu sei de você. Felizmente não sabemos. De nada. Agora é só esperar aquela ligação. Oi, bom dia. Olá, bom dia. Tudo bem? Tudo, você? Também. Ah, tô. Então, a Elisa queria saber se você ainda tá precisando do emprego? Tô, menina. Fui demitida do trabalho que eu tava, sabe? Eu tava numa experiência temporária, passei por uma humilhação bem complicada. Mas tô precisando muito mesmo. Ah, sinto muito. Mas então, a gente marca pra outro dia pra resolver a situação? Pode ser. Tá bom, então. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Que bom, vocês têm experiência em alguma coisa? Eu faço um pouco de tudo, né? Trabalho. Já trabalhei em restaurante. E você? Eu tenho uma faxina. Que bom, eu vou dar uma semana de experiência pra vocês, aí depois a gente acerta tudo. Sim, eu tenho, obrigado. Tá, eu... obrigado pela oportunidade, viu? De nada, amanhã vocês conversam. Boa tarde, aqui está o cadastro. Se precisar, é só chamar. É, eu acho que ela gostou da gente. Também acho, tá? Pareceu ser muito gente boa. Ela é gente boa. E ela é muito.
É, isso é. Eu vou pro meu quarto, que amanhã eu vou me separar. Boa noite, filho. Falando nisso, amor, eu tenho que arrumar algumas coisas, já que amanhã é o primeiro dia de trabalho. Vai lá então, e tudo vai dar certo. Vamos esforçar ao máximo. Bom dia. Vim entregar o James? Oi, James. Talvez até alguns de vocês já me conhecem.
Eu moro aqui nos Estados Unidos há 3 anos e tô aqui pra falar um pouquinho, resumidamente, nesse vídeo, como foi que eu vim pra cá e como foi quando eu cheguei aqui. Eu vim pros Estados Unidos pelo famoso Kaikai, onde a gente vem ilegalmente, né? E fica preso e acontece aquelas coisas que a gente ouve falar. E na verdade a gente não ouve falar tudo. Porque primeiramente, cada lugar funciona de uma forma. Eu ouvi pessoas que ficaram em um lugar preso, onde tinha miojo, onde tinha hambúrguer, onde eu fiquei não tinha nada disso. Então só vindo pra saber a realidade. Venho eu achando que ia encontrar miojo, ou hambúrguer, ou pizza, qualquer coisa assim pra comer. E fiquei num lugar onde não tinha nada disso, só tinha barrinha de cereal e suco de maçã. Inclusive, tomei pavor, não como nenhum dos dois. Gente, a gente ficou preso de quarta-feira a sexta-feira, o que é considerado um prazo muito pequeno, a gente não pode nem reclamar, porque tem pessoas que ficam 7 dias. E a gente veio em busca de uma vida melhor, né, de qualidade de vida. As coisas estavam muito difíceis no Brasil, essa história todo mundo já conhece, né? Todo mundo vem pra cá em busca de uma vida melhor, em busca de melhorias pra família. Então a gente também veio com esse mesmo intuito, eu e a minha família, no caso filho e marido. E a gente vive aqui há 3 anos. Chegando aqui, vi que muita coisa era diferente do que eu pensava. Eu achei que eu ia chegar aqui e ia poder escolher trabalho, de tanto trabalho que ia ter, porque era o que eu ouvia falar, Estados Unidos tem muito trabalho. E não foi bem assim. Eu cheguei aqui e demorei 2 semanas pra arrumar trabalho. E meu primeiro trabalho foi o primeiro que apareceu e foi na faxina. E de princípio, como eu não tinha experiência, porque é totalmente diferente da faxina no Brasil, eu ganhava o mínimo do mínimo. E as pessoas não gostam de te ensinar como é que funciona. Então, se você acha alguém pra te ensinar, ela vai te cobrar, te pagar, né, o mínimo do mínimo. E você vai ter que pegar, se você quiser aprender. Ao menos que você tenha alguém, né, da família, amigo, parente, que vai te ensinar, que não era o meu caso. E aí eu ganhava $100, mas tinha que pagar $35 de babá pra ficar com meu filho, porque eu vim com o filho. Então, no final da semana, juntando tudo, eu não ganhava tão bem. E às vezes não tinha trabalho todos os dias, então o começo foi bem complicado. Meu marido também chegou ganhando o mínimo do mínimo, que é o normal aqui. O rapaz, que não tem experiência, chega ganhando o mínimo do mínimo. Então, acabou que as expectativas não foram atendidas, né? A gente achou que ia ganhar um valor, e quando você chega, você ganha outro valor totalmente. Eu estou falando da minha experiência no estado que eu moro. Aqui nos Estados Unidos, cada estado funciona de uma forma. Cada estado tem sua lei e cada estado tem o seu salário. Há lugares em que as pessoas ganham, assim, por exemplo, o mínimo por hora, cerca de $12, cerca de $10. Aqui onde eu moro, a hora mínima atual é $14, atualmente, no ano de 2022. Mas quando eu cheguei era diferente, né? Mas isso vai de cada estado. Cada estado funciona de uma forma. Basicamente foi isso. Eu tive que pegar o trabalho que apareceu, ganhar o mínimo, que é o que tinha, até eu aprender a fazer o que precisava. E eu encontrei um trabalho melhor, já tinha experiência, comecei a ganhar melhor e as coisas foram melhorando. Até que eu comprei meu primeiro carro. E aqui, onde eu moro, no estado onde eu moro, a gente não pode tirar carteira quando é imigrante, quando não tem um processo, não tem uma autorização. E aí a gente não tinha carteira até então. Esse ano agora, depois de 3 anos, que a gente tá conseguindo tirar nossa carteira, depois de um processo demorado, com advogado, gastando dinheiro, agora a gente vai poder tirar carteira. Mas nem todos os estados podem ter carteira de motorista pra gente. Então, muita coisinha a gente não escuta falar quando tá no Brasil. Mas quando chega aqui, a gente descobre. Outra coisa que eu também não ouvi falar, até eu chegar aqui e descobrir, é o quanto era alto as despesas, principalmente aluguel. Muito alto, muito caro. E pra entrar também no apartamento, na casa que você for morar, a maioria, pelo menos aqui onde eu moro, como eu tô falando, é baseado na minha experiência onde eu moro, a maioria das casas te pedem o primeiro e o último aluguel e ainda um depósito de segurança, o que equivale a 3 aluguéis, em média. Então você pensa, se um aluguel barato é 1.500, você tem que dar 3 de 1.500 para você conseguir o seu apartamento. Por isso, muita gente divide apartamento com outras pessoas ou moram em quartos, por questão de valor, por questão de ser muito caro e às vezes não compensar para a pessoa.
Então você chega aqui, você tá longe da sua família, as despesas são muito caras, as coisas não são tão fáceis quanto a gente ouve falar no Brasil. E aí você descobre que, meu Deus, fiz uma escolha difícil pra minha vida. Mas é uma questão de realmente escolhas, né? O que é que você veio buscar aqui? Você quer voltar sem ter o que você veio buscar? Não é o meu caso. Eu não vou voltar sem o que eu vim buscar, né? Eu vim buscar qualidade de vida pra minha família. Só volto quando eu tiver qualidade de vida. Vocês com certeza conhecem gente, pessoas, parentes, amigos que moram aqui também. E cada um deles que você conversar vai ter uma realidade. Porque a vida aqui é assim. Cada um tem uma realidade. Às vezes o meu vizinho do meu lado não tem a realidade de vida que eu tenho. Alguns têm uma realidade melhor, outros uma realidade pior e mais difícil. A pergunta que não cala, né? Depois de tudo que eu falei. Juliana, você se arrepende de ter ido pra aí? Não, gente. Eu não me arrependo. Atualmente, a minha vida tá estável. Posso dizer isso momentaneamente, porque é uma roda gigante, mas atualmente minha vida é estável. Eu estudei aqui. Estudem. Eu estudei aqui e consegui tirar uma licença para trabalhar. Eu trabalho, atualmente estou abrindo a minha empresa, trabalho com comidas saudáveis, então a minha vida financeira começou a melhorar. Eu comecei a trabalhar para mim mesma, mas não foi da noite pro dia. Eu não cheguei aqui já ganhando o que eu ganho hoje, tendo o que eu tenho hoje. Demorei a ter um carrinho mais ou menos, agora eu tenho um carrinho mais ou menos, e é 2012. Então muitas vezes você vai ver a gente chegando aqui comprando carro zero. Mas você não sabe onde a pessoa mora, o que a pessoa come. Muita gente se alimenta mal, mora mal, pra ter uma vida que não tem alcance fácil. Principalmente se você tem filho, as coisas são um pouquinho mais complicadas, porque a gente precisa pagar uma babá e não é barato. Então você ganha meio a meio assim com a babá, principalmente quando é mais de um filho. No meu caso, eu tenho dois filhos. E se atualmente eu fosse pagar pra babá ficar com os dois e trabalhar, eu ia ganhar menos do que a babá. Do que eu pagaria pra babá. Então tem que pôr na balança, né? Pensar muito bem e traçar seus objetivos, o que é que você veio fazer aqui. Mas não venha com a ilusão de que você vai ficar rico, porque se você quer ficar rico, você vai sofrer, porque não é fácil. Esse negócio de ficar rico, acho que leva muitos anos, porque eu ainda não achei a fonte que eles falam, não. Quando eu falo uma vida inalcançável assim, é na questão de ter carro bom, ter telefone bom, morar bem, comer bem e fazer tudo assim que pessoas às vezes estão aqui há 10 anos não fazem. Não se enganem com o que vocês veem na internet. Não escutem a opinião de uma pessoa só, porque realmente tem gente que vive o luxo e padece o bucho. Come mal, mora mal, pra ter carro bom, telefone bom e roupa boa. Então, não vejam a realidade de uma pessoa só. Muitas vezes, aquela pessoa tá tapeando uma parte da verdade, mostrando outra, querendo mostrar que tá muito bem aqui. Mas ninguém fica muito bem aqui quando acaba de chegar. As coisas realmente são um pouquinho difíceis. Como assim, se eu for querendo ficar rica, eu vou sofrer? Você vai sofrer mentalmente, você vai se sentir frustrado, porque você chega aqui e só tem dívida pra pagar. E principalmente quando você vem ilegalmente, você só tem dívida pra pagar, você tem que estabilizar a sua vida primeiro. E aí você pensa, meu Deus, os Estados Unidos é lugar pra ganhar dinheiro, só eu não tô ganhando dinheiro. É normal, no começo vai ser assim mesmo. E se você for caminhando devagarzinho, devagarzinho, as coisas vão melhorando. Ainda não cheguei lá, mas tenho esperança que vou chegar, né? Mas já me senti frustrada também de ver muita gente falar que tem dinheiro, que ganhou dinheiro, que comprou isso ou aquilo. E eu não ver retorno nenhum. Mas é assim, gente. Começa aos pouquinhos e de pouquinho em pouquinho a gente vai chegando lá. Ah, Estados Unidos é mil maravilhas, é seguro, é isso, é aquilo. Olha, esse negócio de segurança, existe ladrão, bandido, criminoso em todo lugar. Eu já tive duas bicicletas roubadas na rua, assim, de sol quente. Então, muitas coisas que a gente ouve falar, como eu falei, a gente chega aqui e se sente frustrado. Nem tudo é como parece. Mas é isso. A gente tá aí no Brasil, resolve se arriscar, resolve tentar uma vida melhor, arrisca vir e vem contando com a fé, né, gente? E é isso. Queria só contar um pouquinho, resumidamente, do que aconteceu e do que acontece atualmente na minha vida. E um beijo pra todo mundo.
Thank you.